Olá pessoal, tudo bem com vocês? Então hoje fazia tempo já que eu não trazia um vídeo assim sobre materiais. Eu fiz uma comprinha essa semana, não é muita coisa, mas eu gostaria de mostrar para vocês porque nessa compra eu tive algumas ideias e que eu gostaria de passar para vocês como dica. Então, como eu disse, eu não comprei muitos materiais, mas enfim. Na verdade, esse material eu comprei porque me faltou, foram itens que me faltaram para uma encomenda. Então, uma parte eu já tinha em casa, por isso não precisei comprar, e essa outra parte era o que me faltava para fazer essa encomenda específica. Mas claro que eu comprei um pouco a mais do que eu realmente precisava, que é já para fazer mais depois, né? Então, eu comprei essas rendinhas aqui, eu quero fazer aqueles protetor de coque, sabe? Que fica em volta do coquezinho. Fiquem ligados aí que são os próximos vídeos que vão entrar. Eu vou produzir e já vou gravar tutorial para vocês. Comprei essas cores de renda, comprei pérolas de tamanhos grandes, algumas cores, eu comprei tons de pérola, branco e preto. Isso aqui é da encomenda mesmo. Aí eu encontrei essas flores aqui, ó. Não sei se eu vou conseguir mostrar. Elas vêm com esse contorno dourado, muito bonitinho. Eu posso só colocar uma outra miçanguinha ali no meio, uma perolazinha. Tanto faz se for branca, se for perolada mesmo, se for colorida, vai se destacar bem para mim usar como chaton. Eu encontrei essas flores aqui de Ai, como é que é o nome? Biscuit, perdão. De biscuit. E eu tive uma ideia de usar elas como chaton também. Nunca usei, eu vou experimentar e assim que eu usar, eu também gravo o vídeo e mostro para vocês como ficou. Mas eu acho que vai servir bem. Elas são de biscuit, elas são mais firmezinhas. Eu acho que como chaton vai dar um detalhe legal. É uma flor amarelinha, ela vem com. Deixa eu abrir, eu nem abri ainda. Ela vem com três cores, né? Que é o amarelo, o branco e o verde. Então, em qualquer tom de flor que eu fizer e colocar ela no centro, como chaton, eu acho que vai se destacar bem. Olha que graça! Então, acho que vai servir bem como chaton, vai dar um destaque legal. Então, deixa eu ir colocando pra cá o que eu já mostrei: as pérolas, as rendinhas. Comprei aqui. Isso aqui, essa mantinha de strass, ela vem assim, ó. Lá na loja, ela é apresentada dessa forma aqui, ó. Elas são largas, né? Como folhas enormes, assim. E aí tu escolhe a medida que tu quer comprar. A vendedora dá essa opção de tu comprar pelo menos 1 centímetro. Essa aqui que tem strass mesmo, eu paguei R$ 3,50 só esse pedacinho aqui. É 1 centímetro só. Pelo comprimento do papel inteiro que era. Deixa eu ver quanto é que tem aqui. 40 centímetros. Então, 1 centímetro por 40 centímetros, R$ 3,50, se eu não me engano. Isso tudo eu comprei em Porto Alegre. Eu fui até lá essa semana. Eu até queria gravar, mostrar para vocês as lojas de lá, que tem coisas bem legais nessas lojas específicas para artesanato. Só que assim, gente, Porto Alegre tá muito perigoso e ficar com o celular na mão é pedir para se incomodar. Então eu resolvi não fazer o vídeo. Comprei essas miçanguinhas aqui também, eu tô com uma ideia aí, vamos ver o que acontece. Se eu resolver fazer mesmo, eu também gravo e mostro para vocês. Vou deixar de surpresa. Aqui, gente, eu comprei potinhos de glitter que saem R$ 1 cada um, compensa muito para fazer os pistilos, né? Tu só molha na cola branca e molha aqui, mergulha aqui o pistilo na cola branca e mergulha aqui e ele vai ficar com esse brilho aqui. Comprei essas cores e encontrei isso aqui na minha época de escola. Nós usávamos muito para trabalhinho de artes e quando eu vi, eu disse, ah, eu vou ter que comprar. É R$ 1 também, é R$ 1,50. Olha o monte que vem. São estrelinhas. Isso aqui eu também posso usar para enfeitar as flores, colando e tal. Vai dar um efeito muito engraçadinho.
Então, gente, assim, a criatividade é de você, sabe? Tu vê um material, tu imaginar como tu vai aplicar ele no teu trabalho. Claro que tu tem te preocupar com a qualidade, né? Eu vou ter que ver ainda que tipo de cola que eu vou ficar aqui, que eu vou fixar, usar para fixar, tanto para o meu trabalho não ficar com cola esparramada, né? Mas também para que a estrelinha fique firme na flor, para que não caia. Então a gente tem que fazer e pensar também em como fazer, né? Pensar na criatividade, ter a ideia e pensar como aplicar para que tu mantenha a tua qualidade. Eu ainda vou ver, ainda não usei, mas também tudo vou gravando vídeo. E comprei isso aqui é bazar, tipo R$1,99. Esses tic-tacs assim que já vem com essa estampa, aí só aplica a flor, ele já tá forradinho, eu acho que vai dar um acabamento legal. Agora, as minhas duas dicas que eu gostaria de dar para vocês, eu falei que era pouco material, tá, gente? Não fiquem bravos comigo. Mas as duas dicas que eu gostaria de dar para vocês é o seguinte: quando a gente vai trabalhar com laços, é importante que seja com a fita de cetim mesmo, em metro, por causa da... em fita, por causa desse acabamento aqui, ó. Esses acabamentos dos cantos, né? Para que tu tenha um bom resultado. Mas no caso do kanzashi, ou daquelas flores que são queimadas, ao contorno daquela maquininha de selar, no caso, né? Ou do kanzashi, a gente pode comprar, que sai muito mais em conta, os tecidos por metro. E as lojas, elas te dão as opções. Perguntem para a vendedora. Aqui, por exemplo, elas me dão a opção de comprar até só 20, 30 centímetros. E ela já vem com o metro do tecido mesmo, que é de 1,40 m. É 1,40 m, 1,50 m, pelo tamanho que eu quero comprar. Então, se eu escolho comprar 30 centímetros, ela me vende 30 centímetros e já vem com aquele 1,40 m ou 1,50 m, que é a largura normal do tecido. Então, vale muito a pena. Esses pedaços aqui eu comprei com todas essas cores e me custou, olha, não chegou a R$3, eu não lembro se foi R$2,65 cada um, ou R$2,95, não me lembro bem. Mas não chegaram a R$3 cada pedaço desses aqui. E eu comprei 30 centímetros de cada por 1,50. Então é bastante tecido que eu tenho aqui. A minha dica é o seguinte: para kanzashi, para flores queimadas, que são só seladas e montadas e tal, vocês podem usar o cetim comprado por metro, porque vocês vão conseguir alcançar um lucro maior. Para laço, não, por causa desse acabamento aqui. Mas no kanzashi, por exemplo, na dobradura, esses acabamentos eles se escondem, então não vai aparecer. Aí o que a gente faz? Vocês podem pegar o tecido, risca sempre do lado do avesso, né? Com um lapisinho, pega uma régua e marca quantos centímetros vocês precisam desse pedaço aqui de cetim, vamos pôr 2 centímetros. E aí vem com o ferrinho de solda, bota em cima de um vidro, usa régua de metal, né? E aí vai cortar certinho aqui com o ferrinho de solda a metragem que vocês precisam e vocês mesmos vão fazer a fita de vocês. O que que acontece? A fita de cetim de 5 centímetros aqui para mim, na minha cidade, eles me oferecem por R$5, R$6 o metro, por 5 centímetros. Aqui eu paguei R$3, vamos arredondar, que nem chegou a isso. Eu paguei R$3 por 30 centímetros por 1,5 m. Desses 30 centímetros aqui, eu posso fazer a metragem que eu quiser, que eu precisar para minha flor. Eu posso fazer 20 centímetros, 1,5 cm, posso fazer 5 centímetros, 6 centímetros, 10 centímetros. Posso usar o que eu quiser. Bem melhor do que assassinar uma fita de cetim. Vamos supor, essa fita aqui tivesse 5 centímetros e tu igual e cortando para fazer os quadros menores. Porque se tu pegar se tu for fazer uma flor em que tu precise de várias medidas de quadradinhos, né, para formar a pétala, primeiro que é um pecado tu assassinar uma fita de 5 centímetros que é cara para ir fazendo pedaços menores, né? Ou o que que tu vai fazer? Tu vai ter que procurar várias fitas de cetim
nas metragens que tu precisa. Vamos supor, tu vai ter que comprar a fita de cetim de 5 centímetros, a de 4 centímetros, a de 2 centímetros e meio. E o difícil vai ser tu encontrar o mesmo tom da fita. Vamos supor um rosa. É muito difícil numa loja tu encontrar um tom de rosa de 5 centímetros e depois encontrar o mesmo tom em centímetros menores. Então, trabalhar com cetim por metro é a minha sugestão. Fica muito mais fácil, tu tem um enorme aproveitamento de material e tu vai usar realmente aquilo que tu precisa sem detonar com as fitas inteiras, tá? Fitas inteiras assim é ideal para laços, por causa do acabamento. Para flor não há necessidade, porque na dobradura esses acabamentos aqui, eles vão ficar por dentro, não vai aparecer. Muitas vezes até eles são cortados e selados, então não há necessidade. E a minha segunda dica são essas flores aqui que são vendidas por metro. Olha que coisa linda. Lá na loja, como eu disse, eu não consegui filmar porque ficar com o celular na mão é muito arriscado. Tá ruim mesmo Porto Alegre, infelizmente. Eu amo Porto Alegre, mas a segurança tá crítica. Mas aí eu encontrei, eu comprei essas flores porque eu trabalho com flores, mas tem outros desenhos também, outros temas. Que vocês, se vocês quiserem, vocês podem procurar e comprar outros formatos, né? De desenhos assim. Eu comprei a flor. Mas vamos supor, tem borboleta, tem bolinha, tem quadradinho, tem vários formatos, tá? E aí o que acontece? Eu vou cortar, eu comprei por metro, era 15, na verdade eu nem comprei o metro, eu comprei meio metro, mas eles são vendidos. R$15 o metro. Aí a moça disse que eu podia comprar no mínimo meio metro, daí eu comprei meio metro, que deu R$7,50. E nesses R$7,50 aqui, eu já contei, vieram 20 flores. Então compensa muito para mim usar como chaton. É só eu cortar, dar uma queimadinha se ficar sobrando alguma cordinha e passo a colinha aqui e fixo na flor. E ainda tem a opção de escolher a cor do miolinho que mais combinar com o restante da minha flor. Ó, são várias cores. Então, gente, vale muito a pena. Essas seriam minhas duas dicas. É o cetim por metro e essas correntinhas aqui também com essas imagens que se aproveita muito melhor no valor, né? Porque imagina que eu vou poder fazer 20 florzinhas e vai valorizar muito mais, vai agregar muito mais valor, porque esse material aqui, ele aparente, esteticamente, ele é mais bonito e de melhor qualidade do que simplesmente eu colocar uma pérola no meio da minha flor. Então vai agregar um valor maior, né? O cliente vai gostar mais de encontrar um trabalho assim no meio da flor. Então essa seria a dica. Tá bom, gente? Como eu falei, não eram muitos produtos. Espero que vocês tenham gostado. Eu quis passar uma dica rápida. E qualquer dúvida ou qualquer sugestão que vocês tiverem, como eu sempre digo, o canal ele diz assim para mim compartilhar mesmo, então vocês podem conversar comigo, podem deixar comentários, dicas, sugestões, perguntas, tá bom? Sempre que possível eu tô olhando e eu sempre respondo a todos. Até agora eu tô conseguindo responder todo mundo. E sobre, teve gente que me perguntou também que não estava recebendo os meus vídeos. Parece que o YouTube, aquela sinetinha de notificação, não é para todo mundo que está funcionando. É importante vocês acionarem a sineta, mas parece que não é para todos que o YouTube está repassando quando entra um vídeo novo no canal. Parece que não é para todo mundo que está passando a notificação. Mas então assim, ó, todas as quartas-feiras, às 14 horas... Coloca o celular para despertar, que com certeza vai ter vídeo novo lá, tá? Se tu não tá recebendo a notificação pelo YouTube, coloca no celular para despertar que não vai ter erro. Cara de pau a minha, né? Mas então é isso, gente. Muito obrigada pela atenção de vocês. Um grande beijo, estamos aí. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.